O desafio surtou, só invocou Zé Limeira, galopando num condor, o verso é a brincadeira, nessa cestilha de 5, feita numa quarta-feira. Olá, ouvintes do Desafios Poéticos. Bimeli segue por aqui e no episódio de hoje apreciaremos divertidas glosas de estilo único de Zé Limeira, com base no mote de minha autoria que diz: para entender os meus versos, faça como Zé Limeira. Apreciem sem moderação, com abraços meus. Vi a fome dando sopa para não ver ninguém faminto. Eu juro que nunca minto. Naveguei barco sem polpa, sequei o mar com estopa. Do fogo fui passageira, sem me queimar na fogueira. Viajei 1000 universos. Para entender os meus versos, faça como Zé Limeira. Glosa Alexandra Lacerda, de Florianópolis, Santa Catarina. O diabo perdeu as botas no caminho do inferno. Neste ano tem inverno para correr água nas grotas. Eu não gosto de lorotas, minha prosa é verdadeira. De segunda a sexta-feira, meus caminhos são diversos. Para entender os meus versos, faça como Zé Limeira. Escrivão Joaquim Furtado, da Academia Cearense de Literatura de Cordel, em Fortaleza, Ceará. Eu também faço repente para minha freguesia, do jeito que Zé fazia, de modo absurdamente. Barrabás foi um tenente, Madalena foi parteira, depois ensinou na feira, falou de assuntos diversos, para entender os meus versos, faça como Zé Limeira. Mote da poetisa Vivian Lissec, glosa Paulino Neto. Com os 2 pés do saci, eu voei até o sol. Lá peguei um girassol pra manga fazer xixi. Plantei um pé de caqui, nasceu foi uma pinheira, que deu jaca de primeira e tantos frutos diversos. Para entender os meus versos, faça como Zé Limeira. Quitaria Abreu, Santana do Ipanema, Alagoas. Eu já vi um boi voar, galinha escovando o dente e cobra andar como gente. Vi um cavalo cantar, um retrato conversar, louco não dizer besteira, um porco usando peixeira, Cristo com atos perversos. Para entender os meus versos, faça como Zé Limeira. Mote Vivian Lizek, glosa Raimundo Gonçalves de Mesquita, Baraúna, Rio Grande do Norte. Eu costurei meu vestido com a linha do Equador. Construí um bimotor para voar no chão batido. Ouvi um forte latido no grito de uma caveira. Vi uma forte peneira separar 2 universos. Para entender os meus versos, faça como Zé Limeira. Yara Gomes de Ouro Branco, Alagoas. Faça suco do bagaço, depois que moer a cana, participe da gincana, mesmo se tiver mormaço. Corra sem mexer o braço e com a mão na algibeira, quando passar na porteira, mantenha os passos dispersos. Para entender os meus versos, faça como Zé Limeira, Marcondes Santos. Leia o Novo Testamento das palaganas bastardas, ou ande 50 jardas escanchado em um jumento. Emboque de porta dentro numa inimiga trincheira, ou então compre na feira conhecimentos diversos. Para entender os meus versos, faça como Zé Limeira. Sou o poeta João Dias, de Dom Inocêncio, Piauí. Fui jogar uma pelada. Sócrates era o goleiro. Platão gritou: é frangueiro. Uma confusão danada. Lampião, meu camarada, disse: guardem a peixeira. Fui em Marte numa feira, Einstein e bebos dispersos. Para entender os meus versos, faço como Zé Limeira. Mote Vivian Lizek, glosa Jairo Vasconcelos, Santana do Acaraú, Ceará, Brasil. Uma coisa eu vou contar, posso voltar ao passado, ver poeta coroado, muito absurdo cantar.
Ele me ajuda a criar uma poesia arteira, entre o sim na brincadeira, eu e o Zé nos metaversos. Para entender os meus versos, faça como Zé Limeira, poetisa Mel de Santa Catarina. Hoje nesse desafio, vá atingir todos os rincões das capitais e sertões. Lampião, herói bravio, esquimó, vindo do frio, Nera acendeu a fogueira, Freud trouxe sua esteira, marcianos controversos. Para entender os meus versos, faça como Zé Limeira. Gessel Joara, Salvador, Bahia. Eu fui uma pescaria no deserto do Saara, comprei um feixe de vara no shopping da freguesia. No meio da cantoria, um jumento fez carreira, deu um coice na bandeira que guardava meus sucessos. Para entender os meus versos, faço como Zé Limeira. Mote Vivian Lissec, glosa Marcílio Passeca Siqueira, de Itabira para o oco do mundo. Meus versos têm um sabor do mais puro diamante, a minha rima é picante, feito um carro corredor. Sou poeta cantador e o meu canto tem zoeira, vou seguindo nessa esteira por caminhos tão diversos. Para entender os meus versos, faça como Zé Limeira. Arnaldo Mendes Leite, de Pombal, Paraíba. Não sou poeta letrado, sou simples agricultor, mas escrevo com amor, faço verso improvisado, rimado e metrificado. Eu não sou de brincadeira, brigo com faca peixeira para destruir os preversos. Para entender os meus versos, faça como Zé Limeira. Mote da poetisa Vivian e os versos é de Antônio Salustino, Açu, Rio Grande do Norte. Vi a onça escondidinha no buraco do tatu. Adocei o meu angu com 3 quilos de farinha. Me enforquei usando linha na folha da bananeira. A poesia agafieira com 2 anjinhos perversos. Para entender os meus versos, faça como Zé Limeira. José Reginaldo Medeiros, Água Branca, Alagoas. Tô preso numa colmeia, sugando o pólen das flores, feito amantes sofredores nos feitiços de Medeia. Tem dessa prosopopeia, nesse caçoar e algibeira. Eu vivo na bagaceira, mesmo só eu sou de versos. Para entender os meus versos, faça como Zé Limeira. João Mansan, Juazeirinho, Paraíba. Leia, releia e declame, meus versos são complicados, paralelos ou trocados, se prepare e faça exame. Não passe esse vexame, recita a estrofe primeira, da entoação verdadeira até sonetos diversos. Para entender os meus versos, faça como Zé Limeira. Mote Vivian Lissec, glosa Jaciro Caboclo, Coronel João Pessoa, Rio Grande do Norte. Dei um tapa em Lampião, deixei ele derrotado, travessei o mar a nado sem temer ao tubarão. Golias matei de mão, nem precisei baladeira. Com minha faca peixeira eu sou o rei dos perversos. Para entender os meus versos, faça como Zé Limeira. Adalberto Santos, da cidade de Bananeiras, Paraíba, para o Brasil e o mundo. Um abraço, bora fazer poesia. Quando Xuxa era pequena, na guerra da Palestina, eu vi Cora Coralina jogar pedra em Madalena. Quem não gosta de morena, lá na Serra do Teixeira, Pedro e João numa fogueira, Deus criou 2 universos. Para entender os meus versos, faça como Zé Limeira. Poetisa Lúcia. A poesia para nós sempre foi coisa certinha, mas o Limeira só tinha compromisso com a voz. Misturava linha e nós, cantava muita besteira, sem nunca sentir canseira, linguagem dos controversos. Para entender os meus versos, faça como Zé Limeira. Mote Vivian Lissec, glosa Geraldo Cardoso, UBT, Aperibé, Rio de Janeiro. Vi uma mosca engolir, uma gigantesca aranha. Seriema, bota a manha, olhar pra mim e sorrir. Um padre velho meti, lampião sem cartucheira, com uma baleadeira, dominar os universos. Para entender os meus versos,
faça como Zé Limeira. Cozinhei fava madura, pesquei um pirarucu, cozido virou tatu para comer com rapadura. Preparei toda a mistura, dia 13, sexta-feira. Pense numa bagaceira, saiu tudo controversos. Para entender os meus versos, faça como Zé Limeira. Adailza Pereira, Serra Talhada, Pernambuco. E a você que chegou até aqui, meu muito obrigada e até o próximo episódio. Maniçoba que eu bebi tinha um gosto bem docinho, amargo foi o suquinho de morango que eu comi. Pra Getúlio ofereci uma russa brasileira, sextou na segunda-feira com os bonzinhos perversos. Para entender os meus versos, faça como Zé Limeira. Morte Glosa, Viva Lissec, Salvador, Bahia.